mas ainda me deixaste. Te amo, cada dia que eu vivo mais te amo, incluíste a minha vida nos teus planos, e hoje eu vivo para falar do teu amor. Agora minhas mãos mostram ao mundo a tua estrada, minha voz semeará tua palavra para mostrar o quanto eu te amo, Jesus. Te amo. Cada dia que eu vivo mais te amo, incluíste a minha vida nos teus planos, hoje eu vivo para falar no teu amor. Agora minhas mãos mostram ao mundo tua estrada, minha voz semeará tua palavra para mostrar o quanto eu te amo, Jesus. Olá, olá, já estou vendo ali uma pessoa, seja muito bem-vinda. Oi, fui falar bem-vinda, foi embora. Fui falar bem-vinda, foi embora. Então seja bem-vindo para ficar. Pessoal do YouTube também, sejam muito bem-vindos, pessoal, a esta live que eu vou fazer para falar a todos, tentar ajudar aquelas pessoas que dizem que gostariam de saber, através da palavra de Deus, o porquê, o que é que Deus diz àquelas pessoas, a elas que creem em Deus e que se sentem angustiadas, sentem-se, sei lá, solitárias, não sentem alegria, sentem-se tristes. E então eu estou para aqui para vos ajudar, tentando ajudar, lógico, dando a minha opinião, segundo a minha fé e através da palavra de Deus, logicamente. Porque vocês sabem, meus amores, que infelizmente, quando nós fazemos lives falando de Deus, pouca gente vem, gente, pouca gente se importa e dá pouco valor a isso. Mas quando as coisas apertam, elas vêm correndo porque se lembram de Deus, não é verdade? Por isso, é em vão que as coisas que estão-se a passar estão a acontecer, não é verdade? A palavra de Deus fala. Por isso, nos últimos dias, pessoal, muitos vão torcer a orelha e vai ser tarde demais. Porque, enfim, é a vida. É a vida, pessoal, a vida das pessoas que não dão valor a Deus, só se lembram dele quando precisam. É isso, gente. Mas, no entanto, eu agradeço a vocês, meus amores, do canal do YouTube. Obrigado por vocês partilharem os meus vídeos, os meus lives também, e divulgarem por vossos amigos e amigas, e também por se inscreverem no canal e colocarem aí o vosso joinha. Por isso, eu agradeço a vocês, meus amores, do coração, e desejo que tudo corra bem pelo melhor com a vossa vida, e espero poder ajudar a todos aqueles que dizem se encontrar assim. E agradeço pela vossa confiança na minha pessoa e na minha orientação segundo a minha fé, ok, gente? Por isso, meus amores, A gente vai começar já a live, porque Deus sabe aquilo que faz, gente. Deus sabe o que faz. Não se preocupem, que Deus sabe o que faz. Portanto, Deus está aqui para ajudar aquele que crê nele. Nele, aquele que crê. Aquele que não crê, não tem essa hipótese. Portanto, pessoal, como eu ia dizendo, para vocês, meus amores, que é o seguinte: as pessoas dizem que se sentem solidárias e pronto, no sofrimento. E são pessoas, pessoal, que dizem que creem em Deus. Pessoas que dizem que têm uma fé em Deus, que acreditam em Deus. E elas se sentem assim, gente. E o porquê, por isso, lhes faz confusão e perguntam porquê que está a acontecer isso. Mas se está a acontecer isso, pessoal, é porque a culpa é vossa. Lógico, nós é que refletimos aquilo que nós somos e aquilo que nós pensamos. Dê a ponto ter, gente. A verdade tem que ser dita. Nós refletimos aquilo que somos e aquilo que pensamos. Se você pensa que é uma pessoa triste, angustiada, infeliz, você vai colher isso. Se você pensa que Deus não olha para si, porque você não é digna, porque você não merece que Deus olhe para si, automaticamente você está transmitindo para Deus que não vale a pena olhar para si. Porque Deus, pessoal, Ele quer aqueles que lhe abram o coração para que ele possa entrar, habitar dentro e fazer da vida da pessoa uma vida abençoada. Vocês não vieram aqui, pessoal, para sofrer. Vocês não vieram aqui para estar a gemer de sofrimento. Lógico que há momentos de aflição, há momentos difíceis, há sim, porque o próprio Jesus falou, gente, que no mundo passarás por aflições, mas tem bom ânimo que vence o mundo. Como ele venceu, nós vamos vencer também. Lembre-se de uma coisa, que o próprio Jesus disse sempre: tu és o sal da terra, a luz do mundo. E se nós somos a luz do mundo, pessoal, o sal da terra, nós temos que acreditar nisso. Não temos que aceitar, não temos que estar pensando que somos infelizes, não temos sorte na vida, temos azares e o azar só faz parte da nossa vida, e para aqui e para ali, lamentações. Ainda por cima, pessoal, vocês colocam lamentações nas redes sociais, onde há ABCV. Isso é uma coisa que só prejudica você mesma. Porque todas as pessoas, pessoal, que estão passando por isso, o que é que elas vão lhe dizer? Vão lhe dizer: tem paciência, olha, também estão nessa situação, e a vida é assim, temos que ter paciência e enfrentar. É isso que elas vão dizer. Por quem? Porque elas não têm outra coisa para dizer a não ser isso. Porque elas não têm nada dentro de bom, de felicidade. Por isso elas vão transmitir aquilo que elas têm dentro. E cada um, pessoal, transmite aquilo que tem dentro de si. Tem dentro de si. Por isso, gente, vocês não podem levar a vida a pensar que você é uma pessoa infeliz, que o azar vem sempre ao seu encontro. Você não tem sorte na vida. Não pode pensar assim, queridos. Lembre-se de uma coisa. Se você é uma pessoa que diz que tem uma fé em Deus pura, uma fé sincera, e sente-se assim, então há algo que você está fazendo que está afastando a afastar a si do próprio Deus. Veja o que é que está dentro de si que a impede de Deus manifestar o poder dele na sua vida. Para que você sinta felicidade, para que você sinta alegria. Porque você não tem que dar valor aos seus pensamentos. Você tem que dar valor àquilo que a palavra de Deus fala. Àquilo que o Senhor Jesus falou. Vós sois a luz do mundo, o sal da terra. Vós sois aqueles que creem nele, aqueles que acreditam em Deus e que depositam a fé nele pura, sincera. E creem de coração, acreditam naquilo que está escrito. Aí não, é para essas pessoas que o Senhor Jesus falou. Porque Deus, pessoal, ele habita dentro daqueles que o buscam, na sinceridade do coração, na sinceridade da fé, na humildade, no amor. Deus habita dentro de cada um de nós, que cremos nele, que confiamos nele. Não podemos estar a levar a vida a nos lamentarmos. Eu creio tanto em Deus e sinto-me tão solitária, tão solitário. Porquê é que acontece? Pessoal, se você crê em Deus e se sente solidário, ou solitário, digo, então alguma coisa, volto a repetir, está errada em si, não é em Deus. Veja, dobre os seus joelhos e fala com Deus: Deus, o que é que eu estou fazendo que está afastando o Senhor da sua presença, impedindo que o seu poder se mova na minha vida? Você tem que falar assim para Deus. Olha, tem aqui uns canetos que estão a fazer barulho. Olha o que Deus fala aqui, pessoal. Em Salmo, o que a palavra de Deus fala? Em Salmos 10, do 12 ao 14. Diz: levanta-te, Senhor, ó Deus, levanta a tua mão, não te esqueças dos humildes, porque blasfema o ímpio de Deus, dizendo no seu coração: tu não o escondrinharás, tu o vistes, porque atentas para o trabalho e enfado para o retribuir com as tuas mãos. A ti o pobre se incomoda, ou encomenda, ok? Tu és o auxílio do órfão. Gente, eu estou aqui a ouvir umas certas coisas, não estou a descontrolar aqui um bocado. Portanto, Deus fala o seguinte, pessoal. Deus não, a palavra de Deus fala o seguinte: ó Deus, levanta a tua mão, não te esqueças dos humildes, porque blasfema o ímpio de Deus. Porque é que o ímpio blasfema de Deus? Dizendo no seu coração: tu não o esquadrinharás? Tu o vistes, porque atentas para o trabalho e enfado, para o retribuir com as tuas mãos. A ti o pobre se encomenda, tu és o auxílio do órfão. Em Salmos diz isso, que Deus é o auxílio do órfão, que Deus ouve, está atento àquele que o busca, não àquele que só se lembra dele quando precisa. Gente, todos nós seres humanos estamos aqui para evoluir, queira você aceitar, queira você não. E para fazer o bem, amar o nosso próximo, perdoar, vivermos em união, em amor uns para com os outros, não olhando o defeito de A, nem B, nem C, nem apontando o dedo, perdoando, porque todos nós temos falhas, todos nós falhamos, todos nós erramos. Por isso acontece essas situações da pessoa se sentir solidária, porque busca a Deus e Deus não responde. Porquê? Porque dentro do coração dela existe algo que a impede de Deus assim se manifestar. Porque tudo o que impede, nos afasta de Deus, é aquilo que nós fazemos, aquilo como nós agimos, como nós pensamos. O seu pensamento tem que ser um pensamento positivo, gente. Um pensamento puro. Porque se você não tiver um pensamento positivo, você não conquista as vitórias. Se você tiver um pensamento de derrota, automaticamente a sua vida é uma derrota, gente. Porque nós somos feitos de energia, pessoal. Dentro do nosso corpo há energia. E a energia, quando é negativa, ela atrai o negativismo. Isso é a realidade. E o nosso pensamento é que nos manda. Por isso o próprio Senhor Jesus dizia: como pensaste, assim sucederá. Como determinaste, assim se efetuará. Por isso, pessoal, temos que ter cuidado com os nossos pensamentos, com aquilo que nós falamos e que pensamos. Ok, pessoal? Aqui em Salmos 25, do 16 ao 18, diz o seguinte: olha para mim e tem piedade de mim, porque estou solitário e aflito. As ânsias do meu coração se têm multiplicado. Tira-me dos meus apertos, olha para a minha aflição e para a minha dor e perdoa todos os meus pecados. Em Salmos estavam orando a Deus falando isso, gente. E em Salmo 68, do 4 ao 6 diz: cantai ao Senhor, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor, e exaltai diante dele. Pai de órfãos e juiz de viúvas é Deus no seu lugar santo. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra santa, em terra seca, digo. Estão a ver o que Deus fala? Deus fala isso, pessoal. Quando nós louvamos a Ele, quando nós o invocamos, Ele se aproxima de nós. Quando nós se afastamos, Ele se afasta de nós. Na palavra de Deus também diz: aqueles que me honram, eu honrarei. Estão a chamar para mim, pessoal. Deixa eu mandar aqui uma mensagem. Ok? Estão a ligar para mim, gente. Ah, ainda acontece. Já mandei uma mensagem que estava numa live. Por isso Deus, aqueles que me honram... Vou ler outra vez o que diz, pessoal, para vocês entenderem, tá bom? Porque isto agora... Divulga a live para os vossos amigos e amigas, pessoal, do Facebook e do YouTube também, ok? Para as pessoas verem, porque tanta gente a dizer: sinto-me solitário, estou angustiado, sinto-me solitário, não sei o porquê, que a minha vida está assim. Por isso, pessoal, esta live, eu estou dando a minha opinião segundo a minha fé, pessoal, tentando ajudar no que estiver ao meu alcance, segundo a minha fé e através da palavra de Deus, ok? Em Salmos 68, 4 a 6 diz: cantai a Deus, volto a repetir, gente, ok? Cantai louvores ao seu nome, louvai aquele que vai montado sobre os céus, pois o seu nome é Senhor, e exultai diante dele. Pai de órfãos e juiz das viúvas é Deus no seu lugar santo. Deus olha por todos, pessoal. Deus faz que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Por isso, pessoal, a pessoa que é rebelde, ela se afasta de Deus. Por quê? Porque ela não reconhece que precisa de Deus e que necessita em tudo aquilo que vem de Deus, gente. Deus nos ama a todos nós. E Deus existe, pessoal. Deus existe. Coloque dentro do seu pensamento, dentro de si, a certeza que Deus existe. Deus está de braços abertos para todos aqueles que o buscam de coração e com a sinceridade. Porque Deus diz na palavra dele: vinde a mim todos os que estão cansados, sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Agora Deus, pessoal, Ele responde àqueles que o buscam na sinceridade. Ah, Fátima, mas eu sinto-me solitário porque eu oro a Deus e também a Deus não me... Algo está fazendo que até afasta, que consegue afastá-lo da presença de Deus, do auxílio de Deus, gente. Se há algum erro, é em nós, não é em Deus. Infelizmente, pessoal, as pessoas estão voltadas para outras coisas. As pessoas estão voltadas para outras coisas. Para as religiões, para isto, para aquilo. Estão voltadas para isso. E Deus diz na palavra deles, não farás para ti outro Deus. Pessoal, eu vou dizer aqui uma coisa, com todo o respeito, mas eu tenho que falar a verdade, pessoal, ok? Não me levem a mal. Eu tenho que falar a verdade porque eu estou aqui para lhe ajudar. E digo, aquilo que eu estou falando para vocês, pessoal, estou falando para mim também. Porque eu estou dando a minha opinião, segundo a minha fé, mas também segundo a palavra de Deus. Ok, gente? Deus, pessoal, quantas pessoas buscam Deus através de imagens? Quantas pessoas buscam Deus através de outros deuses? Quantas? Milhares, bilhões de pessoas buscam isso. Na hora da aflição, quando elas querem buscar a Deus, buscam em deuses. Por isso não vem a resposta de Deus. Deus diz, não farás para ti, não terás para ti outros deuses. E não amarás imagens de escultura feita por mãos de homens. Terás para ti um só Deus. Por isso o Senhor Jesus falou, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Eis que estou à porta e bato. Aquele que abrir a porta, eu entrarei e cearei com ele e ele comigo. E o que é a porta? É o nosso coração, pessoal. O nosso coração é o templo do Espírito Santo. E quando Deus diz, filho, estou aqui. Aí nós olhamos, pensamos, meu Deus, és tu, Senhor. Abra a porta, eu quero que o Senhor reine dentro de mim. Que o Espírito Santo faça morada dentro de mim, dia após dia. E que seja feito, ó Deus, a tua vontade em mim, não a minha. Mas um único Deus, pessoal. Na Bíblia está escrito, pessoal, que por trás de cada imagem de escultura estão 7 demónios escondidos para agir na vida daqueles que buscam aqueles deuses. Portanto, aqui está uma razão por que a vida das pessoas que creem nesses deuses, com todo o respeito, pessoal, eu tenho que falar a verdade. Eu não posso deixar de falar a verdade. Me perdoem, mas eu tenho que falar a verdade. Por que a vida das pessoas não é uma vida abençoada? É uma vida com tantos problemas. Porque a pessoa ama outros deuses. E depois vêm aqueles pensamentos, não de Deus, mas dos deuses, a levam a fazer isto, a fazer aquilo, a fazer coisa errada, gente. Porque Deus diz na palavra dele que colocará um anjo ao nosso redor, vim sempre ao nosso redor para nos proteger. Porque o diabo anda ao nosso redor 24 horas por dia a tentar fazer algo para nos tramar, para nos pôr contra a palavra de Deus e contra Deus. A Bíblia fala isso. Estou falando por outras palavras, mas é direto para você compreender. A Bíblia fala isso, gente. Não sou eu que digo. É a Bíblia, é a palavra de Deus. E eu acredito em Deus. Deus existe. Volto a repetir, gente. Deus existe. Ele é espírito e verdade. Ele é um ser vivente. Não há outro. Não há ninguém, nada no mundo, no céu, na terra, debaixo da terra, que nos ame mais que o próprio Deus e que nos deseje fazer tão felizes como o próprio Deus. Porque ele diz, desfrutai do bom da terra, mas não amais o mundo. O mundo não vos ama, porque vós não sois do mundo, como eu também não sou. Por isso, pessoal, quando nós cremos em Deus, quando nós cremos em Deus com uma fé pura, sincera e verdadeira, nós incomodamos as outras pessoas que não creem, que pensam que creem, mas não creem. Por isso, muitas das vezes, somos gozados. Gozados. Nós falamos de, olha, creia em Deus, levanta a cabeça, creia em Deus. Ai, Deus. Ai, Deus. Nunca ouviu falar isso, gente? Nunca ouviu? Você que nunca ouviu falar isso, põe um comentário aqui por baixo do vídeo e diga: nunca ouvi falar isso. Nunca gozaram, nunca ouvi falar você. Ai, Deus, Deus não existe. Você nunca ouviu falar, põe aqui. Eu nunca ouvi falar. E você que já ouviu, ponha: eu já ouvi falar. Aqui por baixo da live. Que é para você ver quantas pessoas já ouviram falar. Porque é a realidade da vida, gente. O mundo é uma passagem, pessoal. Nós estamos aqui para evoluir, volto a repetir. Estamos aqui para fazer o bem. Para sermos amigos uns dos outros. Amar o nosso próximo, ajudar quem precisa. Que nunca estiver ao nosso alcance. Mas com isto não quer dizer vai agora ajudar todo mundo aí. Olha, vai ali, vai ali, vai lá. Não é isso, já. Se você souber de alguém que precisa de ajuda, ir lá e ajudar. Isso é diferente do que ir agora. Vá à procura deste, daquele, do outro, se precisar. Não, não é isso, gente, ok? Portanto, pessoal, é isso que Deus quer. Olha o que diz aqui em Salmos 146, de 1 a 10. Diz outra vez. Louvai ao Senhor, ó minha alma, louva ao Senhor. Louvarei ao Senhor durante a minha vida. Cantarei louvores ao meu Deus enquanto eu for vivo. Louvarei não confieis em príncipes, nem em filho de homem, em quem não há salvação. Sai-lhe o espírito, volta para a terra. Naquele mesmo dia perecem os seus pensamentos. Bem-aventurados aquele que tem o Deus de Jacó por seu auxílio e cuja esperança está posta no Senhor seu Deus. Está a ver? É o que eu estava a dizer. Amém. Obrigado, meu Deus. Está a ver, gente? Eu não tinha lido aqui este versículo. Fui à procura, vi que era para responder a quem está passando por esse problema, por essa situação. Mas isto, já viram? O que eu estou aqui a dizer é o que está aqui dito. Confirma agora, gente. Deus está de braços abertos para aqueles que o buscam na sinceridade. Fátima, mas eu sinto-me muito triste. Levanta a cabeça, dobra os joelhos e diga: Deus, venha ao meu socorro e livra-me desta angústia, desta tristeza, desta solidão que me atormenta. E mostra para mim, meu Deus, o que eu estou fazendo de errado para que eu me possa corrigir e o Senhor vire habitar dentro de mim de novo. Que o Espírito Santo me conduza e me guie. Fala para Deus, gente. Agradeça a Deus todos os dias pela vida que você tem, por o ar que você respira, pelo pão nosso de cada dia. Por tudo que você tem, agradeça a Deus. Seja grato e pense positivo. Vê um pensamento negativo, você diz cancela, cancela, cancela. Acabou. Quando vir, olha pessoal, uma coisa que eu falo muito, quando vem, a mim também vem pensamentos negativos, gente. Ou você pensa, eu passo por lutas também, gente. Quando vem pensamentos negativos, gente, aprendi com um senhor que faz isso, porque na meditação, meditar também é bom, gente. Pôr-se ali um bocado, ali, pensar e falar com Deus, com sinceridade, pessoal, pensar, é muito bom. E eu aprendi aquela oração que aquela senhora fez e salvou o filho, gente. Salvou o filho até da doença que tinha e curou várias pessoas. Com isto, que eu quando vem aquele pensamento maluco, aquele sentimento parvo, eu digo logo, Deus repreende, em nome de Jesus seja repreendido. Mas depois se aquilo começar ali, eu começo logo a dizer assim, eu sou muito abençoada, eu sou muito amada, eu sou muito feliz, eu sou perfeita, eu me amo, eu me aceito como eu sou. É isso que eu falo, gente. E até quando há alguma coisa que diz que vem, se a pessoa pensa que está doente, então diz, eu me aceito como eu sou, eu me perdoo e as minhas células são saudáveis e restaram a todo momento. É isso, quando a pessoa está doente, vem aquele pensamento da pessoa, ora a Deus, depois fala isso, gente. É muito bom, nem que seja 3, 4 vezes seguidas. Respira, respira, respira e fala, eu sou muito abençoada, eu sou muito amada, eu sou muito feliz, eu sou perfeita, eu me amo, eu me aceito como eu sou, eu me perdoo, as minhas células são saudáveis e regeneram a todo instante. Isso pensando em Deus, falando a Deus, para Deus. Durante 3 vezes você vai ver, você sente-se diferente, você sente logo aquele pensamento fora. Porque é palavras positivas que nós estamos falando. Eu faço isso muitas vezes, eu oro a Deus e depois faço. Eu às vezes convinho, eu sou muito abençoada, eu sou muito amada, eu sou muito... Faço, gente, é muito bom, é muito bom. Olha o que Deus mais diz aqui. O Senhor seu Deus, o que fez o céu, o que fez os céus e as estrelas, o mar, tudo quanto há neles, e o que guarda a verdade para sempre, o que faz justiça aos oprimidos, o que dá o pão aos famintos. O Senhor solta os encarcerados, o Senhor abre os olhos aos cegos, o Senhor levanta os abatidos, o Senhor ama os justos, o Senhor guarda os estrangeiros, sustém o órfão e a viúva, mas transtorna o caminho dos ímpios. O Senhor reinará eternamente, o teu Deus, ó Sião, de geração em geração. Louvai ao Senhor. Portanto, pessoal, confie em Deus e louva a Ele. Obrigado, meu Deus, por o dia de hoje, que foi um dia fantástico. Obrigado, meu Deus, pelo dia de amanhã, que vai ser um dia de vitória, um dia de bênção, um dia com saúde, com paz, com amor, com alegria, com tudo de bom. Muito obrigado. É isso que você tem que falar. Não colocar aí na rede social, estou muito angustiada, não tenho, só tenho azar na minha vida. A minha vida é um azar. Que é isso, gente? Você está plantando, você colhe. Você está plantando isso dentro de si. O seu subconsciente vai buscar isso. E você começa a pensar naquilo e ele vai trazer-lhe aquilo cada vez mais. Eu, pessoal, eu estou aprendendo, através da palavra de Deus, muita coisa, e com outras pessoas que compreendem o que é a forma certa de nós agirmos, de nós procedermos. A Bíblia ensina tudo, pessoal. A Bíblia ensina tudo. Você há de ver, as pessoas estão-se a tramar para Deus. Com todo o respeito. Se eu estivesse aqui fazendo uma live a falar palavrão ou a falar da vida dos outros, você ia ver quantas pessoas vinham. Muita gente vinha. Mas como é falando de Deus, elas não dão valor. Mas cada um é livre, eu não posso julgá-las. Cada um é livre, gente. Porque as minhas lives agora podem estar 2 pessoas. Eu sei que há mais pessoas a ver, estão pessoas que não estão no olhinho, eu sei disso. Porque eu vejo quantas pessoas depois assistem à live. Eu vejo. Chegam a assistir 200, 200 e tais. Chegam a assistir. Mas no olhinho aparecem sempre pouquinhas. E depois há pessoas que assistem depois. E porquê que as pessoas me pedem? Ou porquê que a pessoa espera que eu dê uma opinião segundo a minha fé? Ou através da Bíblia? Porquê que eu falo isto? Eu já falei aqui para vocês e volto a repetir. Eu fiz parte de uma igreja evangélica durante 27 anos. E fui obreira dentro dessa igreja 25 anos. E a minha dedicação era para o povo. Era para as pessoas que estavam sofrendo. Era para aquelas pessoas que diziam que é almas, para ganhar almas para Jesus. Para ter as pessoas junto a nós, dar-lhe força, dar-lhe amor, dar-lhe alegria, para aquilo que tivesse ao nosso encontro nós fazermos. E então eu dedicava-me às pessoas, as pessoas buscavam a minha ajuda. Por quê? Porque eu me dedicava, gente. Foi isso que Deus colocou dentro do meu coração. E até hoje, pessoal, eu não ando mais na igreja, eu saí fora. Lógico que saí. Houve coisas que eu não gostei e saí, pronto, saí. Mas, com tudo isto, não critico quem vá a uma igreja. Não critico, gente. Eu não critico quem vá a uma igreja. Não critico de jeito nenhum. A pessoa é livre para ir onde ela quer. A pessoa é livre para ir onde ela quer. Mas que a pessoa pense e se entregue a Deus, não às igrejas, não à religião, não aos deuses. A Deus, pessoal. A Deus. Tudo o que está acontecendo hoje, pessoal, está escrito na Bíblia. Que no fim dos tempos aconteceria isto. E não pense que isto não acaba. Acaba sim. Porque na palavra de Deus diz que não fica pedra sobre pedra. Porque o mundo já acabou uma vez. Em água. Na altura de Noé. E agora, diz na Bíblia que acaba em fogo para a próxima. Mas antes disso, Deus vem buscar aqueles que são dele. Deus vem buscar aqueles que creem nele antes disso. Portanto, pessoal, aquele que é de Deus não teme a morte. Aquele que tem certeza da salvação, ele não teme morrer hoje ou amanhã ou depois. Não teme morrer, gente. Não tem esse problema, não tem esse pânico da morte, gente. Não tem. Porque sabe para onde vai. Vai para um caminho, vai para um lugar maravilhoso. Porque, pessoal, todo o ser humano, quando morrer, o corpo fica, mas a alma sobe. Agora, cada um vai para o caminho, para o lugar, segundo aquilo que fez aqui na Terra. Segundo as suas atitudes, as suas ações e aquilo que fez na terra, gente. Porque cada um planta aquilo, colhe aquilo que plantou. Por isso é que eu digo, gente, e a palavra de Deus também diz, creia em Deus, se entregue a Ele de corpo, alma e espírito. Não é errado, há pessoas que dizem assim, mas se eu vou crer em Deus, vou. Porque há igrejas, gente, há igrejas que, entre aspas, pressionam as pessoas. A pessoa não pode ir a uma festa, a pessoa, com todo o respeito, festa não é aquelas coisas onde há droga, onde há bebedeira, já não é isso, gente. Isso não é. Não é essas festas que eu estou falando. Estou falando, por exemplo, ir passear à noite, por exemplo, ir a um sítio onde há um bailinho ali, estão umas pessoas ali tocando e estão umas pessoas dançando e a pessoa vai lá, pode dançar, mas a igreja diz, não faço isso, não agrada a Deus, uma vírgula. Não agrada a Deus é a gente estar a ser comandados e ali presos ali naquele regime, não vou aqui porque desagrada a Deus, não vou no outro lado porque desagrada a Deus, não falo isto porque desagrada a Deus, não convivo com aquela pessoa porque desagrada a Deus, então mas o que é isso? Pessoal, o que desagrada a Deus, vocês sabem o que é. Vou dizer umas quantas. É mentir. Se você mente, fala mentira, então você vai colher o fruto. Porque isso não agrada a Deus. Porque a Bíblia fala que a mentira não agrada a Deus, porque a mentira é do diabo. E quem mente é filho do diabo. É isso que a Bíblia fala, gente. Eu tenho que falar a verdade. Por isso, muita gente diz, estou sofrendo. Não me sentindo, porque mente, gente. E depois, quando está mal, vai procurar Deus. Deus jamais responde. Como é que Deus pode responder a uma pessoa que está fazendo, agradando o diabo? Agradando o pai da mentira. Por outras palavras, gente, é a realidade, gente. Eu tenho que ser sincera. Eu tenho que ser sincera, pessoal. Eu também tenho falhas, também tenho erros. Eu falo outra vez, digo novamente. Eu sou igual a você, eu falho, eu erro, eu faço as coisas. É lógico que sim. Mas eu não minto, gente. Isso mentira para mim, nem me digam. Nem que eu fique como ficar. Nem que eu me prejudique, mas mentir eu não vou mentir. Porque nós devemos ser sinceros, ter caráter, dizer a verdade. Não quer dizer, a Fátima nunca mentiu. Pois não. Nunca menti. Lógico que menti. Já menti, gente. Lógico que sim. Mas outra coisa que desagrada a Deus, que afasta a pessoa de Deus, eu tenho que ser sincera, gente. É falar palavrão. Falar palavrão desagrada a Deus. Me perdoem, mas é a realidade. Seja mulher, seja homem. Se fala palavrão, não agrada a Deus. Palavrão não vem de Deus, gente. Deus quer que a gente seja puros. Portanto, Ele diz: vós sois a luz do mundo, o sal da terra. Para nós sermos a luz do mundo, o sal da terra, nós temos que rejeitar isso. Às vezes não dá vontade de falar palavrão? Dá. Quem já ouviu, dá. Mas não falo porque desagrada a Deus. Eu estou aqui para agradar a Deus. Portanto, eu não vou falar palavrão. Falar mal do próximo. Inventar que o próximo fez isto, fez aquilo e não fez. Bom, é mentira. Isso é uma mentira. Está mentindo contra o próximo. Ter mágoa no coração não agrada a Deus. Impede você de ter a resposta de Deus nas suas orações. E a pessoa que tem mágoa no coração, ela atrai para si coisas ruins. Por isso há gente que está sofrendo. E o próprio Bíblia fala, o próprio Deus falou: o meu povo sofre por falta de conhecimento. Há muita coisa. Você falando, tendo mágoa ou estando a falar mal do seu próximo, a falar, ele é assim, ele é assado. Não quer dizer, pessoal, que, por exemplo, em família, na família, nós temos, todos temos, uma pessoa de quê? Ou duas de quê? Isso nós temos. E falar uns com os outros: olha, fulano fez isto e aquilo, não me agradou. Epá, não sei porque é que eu faço. Uns com os outros a falar de nós, mas a falar aquilo que se aconteceu, a desabafar uns com os outros, a nossa família. Mas agora nós falarmos da minha, por exemplo, da minha vizinha. Minha vizinha é isto, é aquilo, para a outra de fora. É isto, é crazy, fez... Pessoal, isso não agrada a Deus. Se você tem mágoa ou ressentimento de alguém, isso afasta você de Deus também. Porque dentro do coração é o templo do Espírito Santo, como já falei, e a palavra de Deus fala também. Portanto, o coração não pode estar sujo. Não pode habitar sujidade e limpeza dentro de uma coisa só. Num copo de água não pode estar água limpa e água suja. Se você coloca água suja dentro da água limpa, automaticamente a água limpa vai ficar suja. A mágoa, o ressentimento. Se você tem mágoa contra alguém, alguém lhe fez mal, lhe ofendeu, machucou, fez coisa errada contra você, você peça perdão a essa pessoa. Mas foi ela que me fez a mim. Não importa, peça perdão a essa pessoa. Diga: olha, me perdoa, como se fosse você a culpada. Aí automaticamente, o que é que você está fazendo? Dando um tapa na cara do diabo e abrindo a porta para Deus. A pessoa diz: está bem. Está bem. Pessoal, as pessoas, infelizmente, cada dia que passa, as pessoas estão mais cruas, mais frias. Falta de amor há, pessoal. Há muita falta de amor no coração humano. Por isso, não espere reconhecimento de alguém se você lhe fizer o bem. Você tem que esperar em Deus, porque Deus é que lhe vai abençoar sobre aquilo que você faz ao seu próximo. Porque você fazendo o bem ao seu próximo, você está trazendo o bem para si própria. Por isso, gente, não tenham mágoa nem ressentimento. E lembrem-se, volto a repetir, o nosso coração é o templo do Espírito Santo. Porque a igreja somos nós, pessoal. Nós somos a igreja. Fátima, mas eu vou a uma igreja e lá eu congrego e etc. Lógico, vá onde você quiser, a vida é sua, minha querida. É errado ir numa igreja? Não, desde a hora que a igreja fala aquilo que é verdade da Bíblia e não faça da Bíblia um negócio, falando em português, lógico, pode ir por quê? A pessoa vai onde quer, a pessoa é livre. Infelizmente, pessoal, eu andei, já falo para vocês, andei numa igreja durante 27 anos. Eu larguei a igreja, gente. Tiveram certas atitudes comigo, muitas vezes. E eu pensava, como pode? Como pode estas pessoas dizerem que são de Deus e fazerem isto? Fizeram uma, se não tivesse o comprovativo, eu ficava por mentirosa e eles por verdadeiros. Por isso, fora! Não quer saber de igreja. Graças a Deus porque larguei, mas também dou graças a Deus porque conheci gente. Porque Deus abençoou a minha vida. Por quem? Porque eu ouvi a palavra de Deus, comecei a aprender como havia de agir. Por quê? Porque comecei a ler a Bíblia e então comecei a entender a Bíblia. E então punha em prática aquilo que lia na Bíblia. Aí automaticamente Deus me abençoou, não posso dizer ao contrário. Deus me abençoou e me abençoa e continua a abençoar e me há de abençoar ainda muito mais até o dia que Ele diga assim, anda para cima. Eu vou alegre e satisfeita. Sem problema nenhum, gente. Porque eu tento fazer o meu melhor dia após dia para agradar a Deus. E quando faço algo que eu sei que errei diante de Deus, eu peço logo, meu Deus, me perdoa. E peço todos os dias, eu peço perdão a Deus nas minhas orações, eu peço perdão a Deus pelas minhas falhas, pelos meus erros, as minhas fraquezas. Lógico, gente, por muitas das vezes a gente até pode pecar, pode errar, né? Pode errar, pode falhar e não se aperceber. Às vezes há aquelas coisas, né? Mas isso Deus até nem nos leva, em consideração, porque nós não sabíamos se era errado, se era certo. Agora, nós errarmos, porque mesmo sabendo que erramos, nós continuarmos a errar. Querida, se você fala palavrão, deixa de falar. E entrega a sua vida na mão de Deus. E crê num só Deus, o Deus de Abraão, de Isaac e de Israel. O Deus que fez o céu, as estrelas, tudo o que há no mundo. Não em deuses. Porque Deus é o único que nos ama, na verdade. E o Senhor Jesus disse, volto a repetir, que há pouco disse e volto a repetir agora, outra vez. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. E por que é que Ele falou isso? Porque Ele disse, tudo o que pedires ao Pai, pede em meu nome. Em oração. Porque assim será. Portanto, quando nós oramos a Deus, ó Deus, em nome de Jesus, me ajuda. Em nome de Jesus, concede isto ao Senhor. Eu te agradeço, meu Pai, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome de Jesus. Pessoal, em nome de Jesus. O Senhor Jesus é o caminho, é a verdade, é a vida. Portanto, vamos ver aqui mais um versículo que eu tenho aqui. Mateus 28 ao 20, o que é que ele diz? Ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que estou convosco, estou convosco todos os dias. Eis que mesmo no céu eu estou convosco todos os dias até à consumação dos séculos. Ele diz, estou convosco todos os dias até à consumação dos séculos. Portanto, Ele está conosco, pessoal. Deus está conosco todos os dias, quando nós cremos nele, acreditamos e tentamos agradá-lo, agradar a fazer aquilo que é bom, agradar a fazer a vontade dele e não a nossa. Diz também em João 14, do 18 ao 19. Não vos deixarei órfãos. Quando ele subiu ao Pai, o Senhor Jesus, ele disse para os discípulos ficaram tristes. Ele tinha ressuscitado ao terceiro dia, depois foi comer com eles e Tomé até negou que ele tivesse ressuscitado e ele apareceu ao pé de Tomé e disse, Tomé, põe aqui o teu dedo e vê. Diz, ai Senhor, eu creio. Crês porque vistes, porque se não vistes, não crias, duvidastes. Bem-aventurado, mais bem-aventurado é aquele que não vê e crê do que aquele que quer ver para crer. Ok? Isso falou Deus para os discípulos. E também falou isto. Não vos deixarei órfãos. Voltarei para vós. Ainda um pouco, e o mundo não me verá mais. Mas vós me vereis, porque eu vivo e vós vivereis. Portanto, pessoal, aquele que não agrada a Deus, não se iluda. Que dizem assim, ai, todos nós somos filhos de Deus. Até aquele que mata, que é mau, que é isto também é filho de Deus. Pelo amor de Deus. O Filho de Deus é aquele que se entrega a Ele de corpo, alma e espírito. É aquele que vai pedir socorro a Jesus, se entrega a Jesus. E o próprio Jesus diz, aquele que vem a mim, aquele que o Pai me enviou, de maneira nenhuma eu o lançarei fora. Porque ele será feito Filho de Deus. Será formado Filho de Deus. Deus sabe quem é quem, pessoal. Deus nos conhece por dentro e por fora. Deus sabe os nossos pensamentos, sabe o que nós precisamos, o que nós necessitamos. Por isso convém que nós falemos, porque é isso que Deus quer. Deus quer que nós, mesmo sabendo tudo, Deus quer que nós tenhamos atitudes, ação, para ver como... Porque Ele gosta, Ele ama ver-nos, dizer a Ele, meu Deus, nós te amamos, nós queremos em Ti, nós precisamos de Ti, meu Pai, obrigado por tudo, por o Senhor existir, obrigado por o Senhor me fazer filho do Senhor, obrigado pela Tua misericórdia e compaixão para comigo, obrigado por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. Deus ama isso, gente. Deus se agrada quando você fala de coração sincero e puro, porque aquele que tem vontade de fazer a vontade de Deus e crer em Deus, ele jamais tem prazer na iniquidade, ele jamais tem prazer em mentir, ele jamais tem prazer em falar palavrão, ele jamais tem prazer em falar mal do próximo, ele jamais tem prazer em fazer tanta coisa que não nos leva a lado nenhum. E ele tem palavras vivas para dar àqueles que estão sofrendo, para os levantarem, os animar e levá-los para o caminho que Deus quer, que é o caminho dele. Por isso, pessoal, levantem a cabeça, você que diz que está solitário. Não! Busca a Deus, veja onde está o seu erro e procura ver o que é que você fez de errado e se humilha diante de Deus e diga, Deus, eu quero que o Senhor me mostre o que eu estou fazendo de errado para que eu venha me arrepender e o Senhor venha me perdoar e venha me aceitar em Tuas mãos, Senhor. Pessoal, nós sem Deus não somos nada. Lembre-se de uma coisa, até o ar para respirar, você respira, Deus que o dá. Se você mexe o seu braço, a sua mão, é Deus que faz isso. É Deus que lhe dá essa condição. Se você pode falar, é Deus que lhe dá a fala. Tudo Deus lhe dá. Tudo. E quando nós cremos de coração nele, tudo de bom nós temos dele. Deus nos ama, gente. Deus é o único que tem que ser adorado, louvado, glorificado. Deus é o único que tem que ser amado por nós. E nós somos a luz do mundo, o sal da terra. Por isso não temos que estar sofrendo. Não temos que gemer. Não temos que viver uma vida angustiada, sofrendo, gemendo. Momentos difíceis todos passamos, gente. Porque o próprio Jesus, ele falou, no mundo passarás por aflição, mas tem bom ânimo, que eu venci o mundo. Eu já falei isso e volto a falar novamente. Por isso, gente, levanta a sua cabeça. Levanta a sua cabeça, não fica triste, angustiada, não fica pensando que você não tem valor, que você é uma pessoa que não é digna de nada. Não pense isso, isso é uma balela. Você é digna de tudo, sim, quando você se entrega a Ele, a Deus de coração, corpo, de alma e espírito. De corpo, alma e espírito, você se entrega a Deus, você é digna, sim. Nós não somos perfeitos, Fátima. Nós somos perfeitos, sim. Nós somos perfeitos, sim. Somos falhos, mas perfeitos somos. Porque a palavra de Deus diz que nós fomos feitos à imagem e semelhança do Senhor. E Deus, Ele é perfeito. Deus jamais faria em nós uma imperfeição. Os filhos de Deus não têm a imperfeição. Somos perfeitos, sim. Somos perfeitos em tudo o que estiver dentro de nós, o nosso amor, a nossa paz, a nossa entrega a Deus. Com isso nós somos perfeitos. Nós temos direito àquilo que Deus tem para nos dar. Porque está escrito que nem olhos viram, nem ouvidos ouviram. Aquilo que Deus tem para dar àqueles que o buscam na sinceridade de coração. Aqueles que buscam na fé, aqueles que buscam na verdade, a Ele, a Deus, a Deus. Olha o que diz mais aqui. Tá, já li, não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. Ainda um pouco e o mundo não haverá. Já li. Em 1 Pedro 5:7 diz: lançando sobre ele, para nós lançar sobre ele todo, lançar sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Ele cuida de nós, pessoal. Deus cuida de nós, Deus habita dentro daquele que o ama, daquele que o busca de coração. Deus faz morada dentro de nós. Deus está presente em todo momento, gente, dentro de nós, quando nós cremos nele. Você acredita que o Senhor Jesus, Deus, está aqui neste momento agora? Ele está aí junto de si. Agora, está aí, gente. Está aqui. Deus está aqui, está aí, porque Ele diz, onde 2, 3 ou mais pessoas estiverem reunidas em meu nome, eu no meio delas estarei. E Deus, Jesus, Ele implora a Deus por nós, gente. Ele reclama a Deus por nós. Portanto, que Ele diz, aquele que se envergonha dele diante dos homens, ele depois se envergonhará dele diante do Pai. Porque o Espírito Santo, pessoal, não sei se vocês sabem disso, o Espírito Santo nos ama tanto que Ele tem ciúmes de nós. A Bíblia fala isso, que o Espírito Santo chega a ter ciúmes de nós. Olha o amor que Deus tem por nós, gente. E o Espírito Santo implora a Deus por nós. Confie em Deus, gente. Não fique abatido, não fique triste, angustiado, não fique falando, estou angustiada, estou, a minha vida é uma vida de balela, uma vida disto, uma vida daquilo, e eu não tenho, e só vê isto, só... Não fala isso, porque você ao falar isso está plantando e está colhendo, gente. Lembra de uma coisa, volto a repetir, não tenha mágoa de ninguém nem ressentimento. Se alguém lhe fez mal, se você está mal com alguém, não está com ninguém, com alguém, pessoal, porque fizeram uma coisa que você lhe custou bastante. Não, eu não estou falando isto para você ir lá e começar a trazer a pessoa para casa outra vez. Não, não vai confiar na pessoa como confiava de antes, logicamente, uma pessoa que atraiu. Mas peça perdão, se ela não teve coragem de lhe pedir perdão, peça a você. Mas Fátima foi ela que me fez mal. Volto a repetir o mesmo, há bocado. Mas foi você que é filha de Deus. É você que é filha de Deus, é você que tem o amor de Deus dentro de si. E por isso vai lá por quem? Que é para ela pensar, poxa, por quem que ela veio me pedir perdão? Até não é aquilo que eu pensava. Quem sabe se ela depois começa a olhar para si com outros olhos, se arrepende e lhe diz, eu é que tenho que pedir perdão porque fui eu que errei. Aí você diz, graças a Deus, que Deus te abençoe. Pessoal, eu esqueci a pedir perdão a pessoas que me envergonharam diante de outras. Eu esqueci a pedir perdão a essa gente. E foi a pessoa que me envergonhou, não fui eu. Eu fui lá e pedi perdão também diante das pessoas. E a pessoa ficou assim, essa senhora já morreu até. Uma senhora até já morreu. E ela ficou assim para mim... Ah, então estás perdoada, estás perdoada. Mulher dali para a frente, todos os dias quando eu passava perto dela, ela dizia olá, eu dizia olá, bom dia, está boa? Estou. A partir daí, falar bem comigo, bom dia, boa tarde, coisa, lógico, não ia parar ao pé dela e não, mas bom dia, boa tarde, como está, tudo bem? É assim, pessoal. Deus existe, minha querida amiga. Deus lhe ama. Não faça para si outros deuses. Não tenha outros deuses. Tenha Deus. Não é outros deuses. E se você tem essas coisas em sua casa, minha querida, sinto muito. Lança no lixo. Porque isso não lhe faz bem. A Bíblia fala isso, gente. Não sou eu que falo. Mas eu quero o seu bem. E essas contas eu não vou dar a Deus. Porque eu falei a verdade. Eu falei aquilo que está escrito na Bíblia. E tudo o que eu falo para vocês, gente, volto a repetir, eu falo para mim também. Porque quando Deus me usa para falar para vocês, usa-me também para falar para mim. Porque eu tenho que olhar e me corrigir a mim também todos os dias, gente. Porque eu sou humana, eu também falho, também erro, também faço coisas que posso falhar, gente. Mas eu tenho dentro de mim a vontade e a sede, cada dia que passa, de ter o meu Deus cada vez mais forte, a presença dele dentro de mim. E estou grata a Deus por ele fazer de mim a filha dele, por ele me ter escolhido para filha e por tudo que ele me tem feito na vida e na vida da minha família. Porque Deus tanto abençoa a nós como a nossa família. Porque a palavra de Deus também diz: eu nunca vi um justo desamparado ser, nem a sua descendência a mendigar o pão. Porque ele abençoa tanto a nós como a nossa família, a nossa geração. Quando nós somos de Deus, gente, nós refletimos a luz de Deus. Por isso há quem não goste de nós, por isso há quem zombe de nós. Acredito nisso, gente. É verdade. Se você é uma pessoa que é crente em Deus, assim como eu digo que faço, né? Faz mesmo que eu faço, você sabe perfeitamente que nem toda a gente gosta de nós. Às vezes até, se a gente fala de Deus, começa logo. Gente, infelizmente. Mas quando estão mal, lembram-se. Ai, Deus, aguarde-me. É isso que acontece, gente. Pessoal, eu espero ter ajudado a todas essas pessoas que dizem que estão solitárias e se sentem sozinhas. Lembrem-se, mais uma vez digo, você não está sozinha. Se você crê em Deus, lembre, pense, Deus está comigo todos os dias. Eu não estou sozinha, Deus está aqui, junto de mim, dentro de mim. Não pense que você está sozinha, que não está. Não se iluda com isso. Deus está ao pé de cada um de nós que cremos nele, gente. Você não o vê, mas ele está. E ele cuida de si todo momento, hora e segundo. Ele a livra de todo o mal. Ele a abraça todo o momento em que você está mais triste. Ele a abraça. Você não sente, mas ele até a põe no colo. E você não sente. Mas é a realidade, gente. Valorizem a Deus. Valorizem a vossa fé em Deus, pessoal. Em Deus. Não creem em religiões, em essas coisas todas. Porque isso não leva ninguém a Deus, gente. Não leva. E só nos afasta de Deus. Algumas, não todas, mas algumas. Nos afastam. E nos metem medo. Pensam, ai, não posso fazer isto, como já disse há bocado, porque dizem que vou para o inferno. Se fizer aquilo, vou para o inferno. Se fizer isto, vou para o inferno. Portanto, gente, cuidado com isso. Deus é que nos julga, é que nos condena, se for necessário isso. Mas os filhos de Deus jamais são condenados ou julgados. Porque o próprio Deus fala isso na Bíblia, que nós agora vivemos pela graça. Porque o Senhor Jesus morreu na cruz do Calvário com tanto sofrimento para nos livrar disso tudo. Portanto, pessoal, lembrem-se disso. Façam o bem, amem o seu próximo, perdoem quem vos fez mal e ame a si, olhe para si. Você não está sozinha. Se você crê em Deus, como diz a palavra de Deus, você não está sozinha. Deus está dentro de si. Deus está habitando dentro do seu coração. Quando você o busca com sinceridade, com fé, com amor e dedicação. Ele está dentro de si. Não é rezando e como diz por aí, orações repetidas. Rezas isso. Quando você tiver que falar com Deus, fale com as suas próprias palavras. Ó Deus, em nome de Jesus, a única oração que o Senhor Jesus disse para orarmos, por vezes, foi o Pai Nosso. E você ora ao Pai Nosso, pense naquilo que você está dizendo. E você vai ver como Deus diz, nos abençoa tanto aqui como lá em cima. Porque ele diz, Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dás hoje. Está a ver? Assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dás hoje. Portanto, Ele tanto dá o pão nosso aqui na terra, como depois no céu. Portanto, quando nós morrermos, quando o nosso corpo ficar aqui, nós vamos para o céu, gente. E lá Deus também nos dá o pão. Porque quando Moisés salvou o povo da terra do Egito, o que é que Deus alimentou? O povo no deserto? Hã? Alimentou de quem? De pão. Do maná do céu. Portanto, pessoal, pense nisso. Pense nisso. Porque Deus é o único que nos ama e que nos quer fazer felizes nestes dias, enquanto estamos aqui na terra, que nos tanto passa o tempo. É rápido, gente. É uma passagem muito rápida. Não tenha medo de embarcar, porque isto não tem nada de bom para nos dar, gente. O mundo, a natureza é boa, é linda. E devemos agradecer todos os dias pelo dia de vida. Mas o mundo é as pessoas. O que é que nos tem para nos dar? Nada, gente. Quem nos dá é Deus, a natureza. Por isso, pessoal, pensem nisso. Espero ter ajudado a todos que dizem que estão nessa situação. E a todos também que não estão, mas que estão a passar por outros problemas. Espero ter ajudado, gente. Desejo de coração que Deus vos abençoe em tudo aquilo que vocês desejarem para a vossa vida. Tudo de bom, que vocês recolham em dobro daquilo de bom que vocês desejam para a vossa vida. E que sejam cada vez mais felizes, pessoal. E vivam na paz com Deus. E lembrem-se, Jesus vos ama e eu também. Nem que sejam 1 ou 2 pessoas ou 3 a compreenderem isso e a se entregarem a Deus, já é uma alegria, uma festa no céu. Portanto, pessoal, muito obrigado por vocês assistirem à live e brevemente farei outra, pois não sei, tenho que ver ali o que é que está para ali de mensagens e o que é que está aqui dentro fixado para fazer. E depois farei novamente, ok, gente? Pessoal, outra coisa que eu queria dizer também aqui. Eu vendo produtos de saúde da LR, pessoal. Há muita gente doente. E então, não era para falar, isto é para falar de Deus, mas vou dar um recadinho. Vocês querem ver os produtos que eu tenho de saúde? Eu coloquei alguns aqui no meu Facebook. Vocês que têm curiosidade a ver, podem ver. E se quiser adquirir algum, eu tenho todo o gosto em vos enviar. Você que é aqui da área, aqui do Algarve, tem todo o privilégio de desfrutar sem pagar portes de envio, porque eu irei lá entregar, ok? Portanto, é isso que eu tenho para dizer. Na Europa, não posso, dentro da Europa, pois estarei que enviar. Você que é do Norte, está no França, Luxemburgo, Alemanha, isso, estarei que enviar para o correio. Aí já tem que pagar portes de envio. E vendo também bons perfumes da Boticário, gente. Vocês não têm... Invistem em vocês, pessoal. Sejam felizes, hein? Invistem em você enquanto você viver aqui na Terra. Porque depois de balar já não precisa de perfume, gente. Nem de cremezinho para rugas e para a cara. Ok? Ah, gente, eu não uso maquiagem na minha cara, gente. Tenho uma pele luzidia, mas graças a Deus, Deus me deu esta pelezinha. E eu não uso maquiagem. A única coisa que eu uso, gente, é um creme para as manchas, que eu tinha manchas na cara. E a menos nada saiu as manchas. Aquele creme é fantástico, que é baratinho. Ponho aqui na cara e coisa, sim, umas manchas da cara. Não tenho aqui. E também não tenho assim rugazinhas. Aqui há pessoas com mais novas do que eu que já têm umas rugas assim à maneira. Mas eu tenho artimanhas para limpar as gajas. Portanto, meus amores, mais uma vez obrigado por assistirem, que Deus vos abençoe e tchau, fui. Pessoal do YouTube também, meus queridos amigos, muito obrigado por vocês assistirem. Não se esqueçam de colocar o joinha aí, que para vocês não faz diferença, mas para mim faz, porque o YouTube assim vê que vocês gostam dos vídeos e enviam mais para mais pessoas. Portanto, meus amores, que Deus vos abençoe a vocês também e um beijo no vosso coração e tchau, tchau, fui, meus queridos.